Tira a terra aqui, tá? Abrigo limpo. Bora montar. Bora. Deixa a pista dali. Bora começar a cavar então o fogo de trincheira. Bora. Sem pá. A gente improvisou com um pedaço de pau aqui. E vamos nessa.
Preparado? Preparado? Tá noite fria. Manda vir. Gente, rapidinho, só pra gente ver. É. Só dá um texto. Thank you.
E aí, vamos um cafezinho, meu parceiro? Bora! Será que tá quente? Sim. Viu? Aí, Marquinho. Pessoal do Bushcraft Goiás, Marcos. Tamo junto. E pra vocês aí na tua caneca. Valeu, irmãos. Forte abraço.